São 7h32. O pronto-socorro do Hospital Evangélico de Londrina reabriu hoje, depois de 3 dias fechado. O local parou de funcionar na terça-feira, depois que um paciente foi diagnosticado com a Covid-19. Em nota, o hospital informou que, com a distribuição dos pacientes internados, foi possível fazer a desinfecção de toda a ala do pronto-socorro. Foram reforçadas ainda as medidas de prevenção para garantir a segurança dos pacientes e dos funcionários.